Meu nome é André, tenho 29 anos e essa história que vou contar aconteceu comigo há 2 anos. Eu sou fisioterapeuta. Assim que me formei, comecei a trabalhar em um hospital no interior de São Paulo. Peguei o meio da pandemia. Eu trabalhava configurando os respiradores dos pacientes. Vi muita gente perder entes queridos durante esses anos sombrios que passamos. Graças a Deus, eu não peguei Covid nenhuma vez. Sempre trabalhei muito bem paramentado. Eu conheci histórias incríveis, pessoas incríveis. Momentos naquele hospital realmente ficarão na minha memória. Mas se tem algo que jamais vou esquecer e que me arrepia até nos dias de hoje, é a história do Sr. Nicolau, um paciente que pegou Covid. Seu Nicolau já chegou no hospital muito mal e logo precisou ser entubado. Eu fui chamado para ajudar no processo e configurar o respirador. Ele resistiu um pouco, a anestesia acabou demorando para fazer efeito, mas no final conseguimos. Ele estava controlado e respirando. Ainda havia um fio de esperança. Naquela noite, eu fiquei de plantão durante toda a madrugada. Você já esteve em um hospital durante a madrugada? É sombrio. Poucas luzes nos corredores para não incomodar os pacientes. Às vezes, você ouve algum gemido de alguém precisando de ajuda nos quartos. Um silêncio amedrontador toma conta das madrugadas de um hospital. Eu estava na sala das enfermeiras tomando café. No momento, eu estava sozinho. Havia somente a Juliana de plantão e ela estava fazendo a ronda. De repente, eu escutei ecoar pelo corredor vários choros. Começaram baixos. Na hora, eu imaginei que era algum paciente que faleceu e a família estava recebendo a notícia no momento. Mas me lembrei que naquele corredor escuro havia apenas seu Nicolau em um dos quartos. Então parei de colocar café para escutar melhor os choros. Eles iam ficando cada vez mais altos, como se as pessoas estivessem vindo em minha direção. Eu então saí na porta e olhei para o final do corredor. Bem no final eu vi algo flutuar. Parecia uma caixa. Não estava entendendo muito bem. A caixa vinha em minha direção pelo corredor sozinha. Enquanto ela se aproximava, as poucas luzes acesas no corredor iam se apagando por completo, deixando o fundo completamente preto e apagado. Conforme a caixa foi se aproximando e tomando forma diante da minha visão, eu percebi que se tratava de um caixão. Sim, era um caixão que flutuava pelo corredor. Ninguém o estava segurando. Ele estava deitado como se estivesse na procissão de um enterro. Eu fiquei em estado de choque. Minha mão tremia tanto que derrubei o café no meu jaleco. O caixão se aproximava e as vozes de choro ficavam mais altas. Elas pareciam estar em volta do caixão. Mas eu não via absolutamente nada. Não tinha ninguém naquele corredor, com exceção do caixão flutuante. Assim que ele passou por mim, eu me aproximei lentamente. Não sei como tive forças para fazer isso. E olhei quem estava dentro. Para minha surpresa, era seu Nicolau. Ele estava branco, como um morto, usando terno preto, com os dedos das mãos cruzados sobre a barriga. Minha boca começou a formigar naquele momento de tanto medo. Eu, paralisado, não tive reação a não ser ver o caixão continuar seguindo seu caminho, com aquelas vozes chorosas
e as luzes se apagando à medida com que ele cruzava o corredor. O caixão suavemente foi fazendo uma curva para a esquerda e entrou no quarto em que seu Nicolau estava. Nesse momento, Juliana chegou e me viu branco e com os olhos estalados, com o jaleco todo sujo de café. Assustada, ela me chacoalhou e perguntou se eu estava bem. Atrapalhado nas palavras, eu disse: "Seu Nicolau estava em um caixão. Tá no quarto dele." Juliana se assustou e foi ao quarto de seu Nicolau. Quando chegou, me gritou para que eu corresse lá. Eu então saí do transe e, chegando no quarto, me deparei com seu Nicolau na cama, morto. Não tinha mais o que fazer. Eu olhei para os cantos e não havia caixão nenhum, nem vozes chorosas, nem escuridão. Juliana então disse: "Você sabia que ele tinha morrido? Foi por isso que disse aquelas coisas lá atrás?" Eu então, sem querer dar explicações, disse: "Não sabia. Eu só pensei ter visto algo estranho, mas não era nada." Juliana disse: "Vou entrar em contato com o asilo que o trouxe aqui para ver o que vamos fazer." "Como assim, asilo? Ele não tinha família?" Juliana então respondeu: "Não mais. Todos já se foram. Sem filhos, sem netos. Ele estava sozinho." Após eu saber disso, fiquei pensando durante muitas semanas no que tinha visto. Eu não estava louco. Seria o caixão uma espécie de velório que os falecidos parentes fizeram para seu Nicolau? Ou seria ele mesmo reconfortando a própria alma antes de partir? Eu não tenho essa resposta, mas sei que a procissão do enterro aconteceu, e eu fui a única pessoa viva que participei. Contribua com o Apoia-se do Assustado e tenha seu nome nos créditos dos vídeos, além de outros benefícios exclusivos. Siga o Assustado no Instagram, TikTok e podcast. Todos os links na descrição.